Feliz Natal! Ah, como é gostosa essa época! Mas o maior presente, a maior lembrança, o maior significado é Jesus. Jesus veio até nós, se fez homem. Chegou um lindo bebê que transformou a história da nossa terra. Quando o anjo apareceu para Maria, o anjo falou que o seu nome será Maravilhoso, Conselheiro, Deus Forte, Pai da Eternidade, Príncipe da Paz. Um único nome capaz de mudar tudo em nós. Deus é tão grande, mas é tão pequeno que pode morar dentro de mim e dentro de você. Eu te desejo um feliz Natal. E para hoje, selecionei algumas canções, as mais tradicionais de Natal, que com certeza em algum momento você já ouviu. Se puder, ouça abraçadinho, mas se você estiver sozinho, Jesus está aí com você. Feche os seus olhos, cante esta canção, todas elas, e festeje o Natal. E fique comigo, porque este é o meu, mas é o seu, no universo da música, com Patrícia Valadão. Thank you.
Ainda neste espírito de adoração, o meu tio querido, Pastor Márcio Valadão, trará uma palavra para nós. Quando Jesus nasceu, o céu se encheu de glória. E a palavra diz que anjos cantaram: Glória a Deus nas maiores alturas, paz na terra aos homens, a quem Ele quer bem. Sabe, a música, ela faz parte. A música é algo tão divino, tão celestial. Imagine um coral de anjos, talvez milhares, milhões de anjos, eu não sei, cantaram quando Jesus nasceu. Glória a Deus, paz na terra aos homens, a quem Ele quer bem. O Natal não é apenas só uma marca no calendário humano, é uma marca celestial quando Jesus nasce. Temos uma facilidade muito grande de esquecer o que temos que lembrar. É tão ruim que a gente muitas vezes fica lembrando o que temos que esquecer. Mas por isso que temos o Natal. Ainda que hoje o Natal perdeu para muitos o significado pleno, que é o nascimento de Jesus. Muitas vezes Papai Noel faz mais parte do Natal do que o próprio Senhor Jesus. Mas que neste Natal você possa colocar realmente quem precisa ser, em certo sentido, lembrado em plenitude é o próprio Senhor Jesus. Deixe Ele reinar na sua vida, deixe Ele também nascer dentro de você. Mas como? Nascer dentro de mim? Exatamente, porque é necessário que um dia todo ser humano o tome como seu Senhor e Salvador. No momento quando alguém reconhece Jesus como seu Salvador, o que que acontece? Explode dentro dele uma paz diferente. Nós passamos a ser agora filhos de Deus. Porque em João 1,12 diz: Mas a todos quantos o receberam, deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus. Há uma diferença muito grande. Todos nós somos criaturas de Deus, mas quando tomamos Jesus, quando entregamos nossa vida a Ele, nós nascemos de novo e passamos a ser não mais só criaturas, mas passamos a ser filhos de Deus, porque Ele nasce na nossa vida. Foi em 1966 que Ele nasceu em mim. Foi sim, marcou a minha história. Eu não sei se você também já tomou essa decisão. Se não fez ainda, procure fazer. Deixe Jesus nascer em você. A vida só é bela quando Jesus reina em toda a plenitude na nossa vida. Eu te abençoo, abençoo a sua família, para que vocês possam continuar vivendo de uma forma tão linda. E que o Natal de 2021, a despeito de tantas coisas que aconteceram esse ano por causa da pandemia, você o tome realmente como seu Senhor. Ame-o, porque Ele te ama muito mais do que você imagina. Então, um Feliz Natal em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém.